Pera, galerinha. Antes de começar o vídeo, só prestem atenção aqui. Eu estou com uma chave, uma key, para estar fazendo um sorteio de um Pokémon lendário ou de VIP. Eu não sei muito bem o que é, eu sei que envolve lendário nesse servidor onde eu estou gravando. Então, deixa o seu like aí para eu estar trazendo já o próximo vídeo e para nós eu estar informando para vocês, basicamente, como que vai ser esse sorteio, belezinha? Então, espero que vocês gostem do vídeo. Não esqueça de deixar o like para estar. E desta vez, eu trago o vídeo da primeira série de Pokémon que surgiu no canal. Pokémon Online, aonde eu jogo com vocês. Por que vocês não vêm jogar aqui comigo? Vai estar tudo aí na descrição, desde o site e pelo servidor e modpack. E esse modpack, esse servidor de Pokémon, ele também dá para Minecraft pirata. Então vocês também vão poder jogar. Assim que você entrar no servidor, galera, vai pedir para vocês estar fazendo um registro. É só dar barra registro ou barra login, não sei muito bem como funciona. E vocês fazem o seu registro e pronto. Assim vocês vão conseguir jogar aqui comigo nesse servidor muito louco. Mas para isso, vocês também têm que estar me seguindo lá no Twitter. Pelo fato que lá no Twitter eu vou avisar quando eu for vir jogar aqui nesse servidor. Mas sempre fica um no servidor, porque, enfim, eu sempre vou estar entrando pra jogar Pokémon. Porque vocês estão reclamando que sumiu o Pokémon do canal. Agora vai ter Pokémon com vocês. E aí também vai estar a versão do Pixelmon que está sendo utilizado. Caso vocês não terem já um lounge do Technique. Porque, enfim, Technique é pra original. Eu não sei se tem lounge Technique pra pirata. Mas, enfim, vai estar aí tudo na descrição. Todas as informações necessárias pra você poder jogar mesmo tendo Minecraft pirata. Belezinha? E no site também deles, galera. Tem um sistema de ajuda, que é de doação, que é para caso você queira comprar uma VIP. Tem desde a VIP simples, que é de R$ 15, e tem desde a VIP Eterno, que é R$ 150. E lá também tem como comprar Minecraft, caso você não saiba como comprar. Nesse site também tem como você estar comprando o seu Minecraft original, belezinha? Então, vamos sem se enrolar e vamos pro vídeo. Eu já estou aqui há um tempinho. Quando você começa nesse servidor, você começa com, não sei se é com 20 ou com 10 Harry Candy, porque me deram Harry Candy. Eu não sei. E Ultra Ball também me deram um pouco. Mas sei que você começa com umas Pokébola, um presente, que vai ser um ovinho, que você vai ganhar. Mas eu acabei trocando porque eles me deram, tipo, já me deram Articuno, já me deram Charmander, level 100. Esse povo daqui tá, é tudo doido. Tá tudo doido. Eu não faço a mínima ideia do que tem que fazer aqui, cara. Eu só quero sair e ir andando. Eu não sei o que tá acontecendo aqui mais. Eu não faço a mínima ideia. Eu estou mais perdido que cego em tiroteio nesse lugar aqui. Eu só vou ficar andando pra cima e pra baixo aqui, que eu não sei o que eu tô fazendo. Eu sei que tinha um carinha que tava me ajudando. Na verdade, muita gente tava me ajudando. Tipo, teve gente que me deu lendário, teve gente que me deu coisa, tem gente que tem esses trecos pendurados neles aí, que eu não sei o que é isso. Tem várias coisas muito loucas aí. Tem já gente ali, já. Mas eu não sei muito bem como funciona, ainda eu estou meio perdido. Eu não sei como que faz pra upar esse servidor. Mas deve ser por aqui, ó. Utiliza o botão esquerdo do mouse para. Tá. Não entendi, mas enfim, vamos vamos lá, Sr. Dark. Vamos digitar aqui barra lugares. Que legal, velho! Vamos pro bioma da planície. Vamos lá. Interessante. Ah, que doido, tio. Ah, pô, agora entendi porque aqui tem sistema de plot. Porque tem lá no plot você cria seus bagulho muito louco. Aí você cria seus bagulho muito louco lá, entendeu? Aí, tipo, o bagulho fica bem louco. É basicamente todo mundo louco e é assim que funciona. Eu não sei. Cara, esse Pokémon é muito bizarro, cara. Eu, tipo, eu tô acostumado a jogar na versão mais nova e os Pokémon mais bonitos. Aqui os Pokémon são tudo é doido. Olha esse Arbox, como é que é, mano. Parece. Sei lá, mano. What the fuck? Vamos pro lugar de bioma de. Bioma de. Ah, tá. Eu achei que era bioma de. Sei lá, mano. Safari. Nossa, tem safari, véi! Ô, louco! Ô, louco, tio! Aqui, tipo, no Pokémon era o melhor lugar que tem pra você upar. O objetivo mesmo dessa série era bem simples. Era, tipo, eu upar meus Pokémon, né, naquele servidor que eu jogava. Era upar e ficar forte e com o tempo ir fazendo um tipo de torneio com vocês. Basicamente era isso. Era mais. Tô bom. O cara tem Master Ball, velho. Pega, Master Ball! Eu quero! Obrigado, homem! Obrigado, homem. Caramba, esse homem é muito rico. Esse homem me deu dinheiro, me deu agora uma Master Ball, velho. Sou bom. Ivo, o meu gravador, ele bugou de novo e parou de gravar. Enfim, esse lugar onde eu tô é o Barra Warp Mesa. Basicamente, se dizer, Barra Warp Mesa. Esse aqui falaram que é o melhor lugar que tem pra upar, pra capturar Pokémon. Eu não sei, eles falaram. Eu falei, cara, qual é o melhor lugar? Eles falaram, Barra Warp.
Harp mesmo. Eu vim. Eu não vou discutir. Não vou discutir. Os caras sabem o que estão fazendo. Eu acabei de entrar aqui pra nós fazer nossa série magnífica. Aonde, galera, vai ter. Olha só, hein? Não esqueça de bater a meta de like nisso aqui. Entrar nesse servidor. Porque eu vou fazer o sorteio de Pokémon lendário. Vai ter uma chave. Eu não sei se é VIP um Pokémon lendário ou só semente um Pokémon lendário. Independente de que for. Imagine você entra aqui pra jogar comigo e já sai com um Pokémon lendário muito louco. Então deixa aí, deixa seu like aí e comenta aí. Comenta aí, sei lá, vamos ver o que dá pra nós comentar aí, galera. Dá pra nós comentar aí, barra hashtag Pokémon Online. Coloca isso, barra hashtag Pokémon Online. E aí, isso é bom já. É pra quem não sabe também, galera, o nome do servidor aqui é Pokémon Box, tá? Mas vai estar tudo aí na descrição, então confirma a descrição aí, porque vai estar tudo aí. Não esquece de ver a descrição, senão você vai falar assim: nossa, Sky, mas o IP? Pô, guys, se você não vê a descrição, não vai estar o IP mesmo, né? É basicamente isso. E os caras já me deram aqui, ó, até Master Ball, mano. Os caras são tudo é louco, tio. São tudo ricas. E eu aqui, mó pobre e humilde. Agora precisa ver aqui. Então, o meu objetivo nessa série vai ser simples. Nesse aqui, eu tô vendo que eu vou, pelo fato de eu ter tag, vai ser muito fácil eu estar conseguindo fazer, então, o que eu sempre quis. Que é... um torneio com vocês. Como que funcionava esse torneio, galera? Era bem simples o que eu queria fazer. Vocês iam upar, normalmente, nós ia gravar, ia ser uns 5 episódios, se eu não me engano, e no sexto episódio, alguma coisa assim, ia ter um torneio. Basicamente isso, ia ter um torneio. Nesse torneio, eu ia reunir várias pessoas em call. Não várias, mas os finalistas ia ficar em call comigo. E no final, não muito importante, nós ia tirar um x1. E também ia dar algum prêmio pro finalista. Eu vou conversar com o dono do servidor se esse prêmio também pode ser uma key novamente, de um Pokémon lendário ou Shiny aleatório. Pra você que ganhar. Basicamente isso. E eu quero ver se eu consigo ter prêmio pros três finalistas. Os três que ficar na final. Nem que seja, supondo, o segundo, uma Master Ball. O primeiro, um Pokémon lendário. E o terceiro, dinheiro. Esse cara aqui, ele é muito rico, véi. Você é muito rico, tio. Você é ousado, hein? É basicamente isso. Ah, deixa eu continuar aqui. Eu quero ver mais o que tem nesse lugar doido aqui. Sim. Será que alguém quer vir pro dela só pra né, finalizar com chave de ouro? Mano, tá ruim, eu tô postando vídeo, tá bugado isso aqui. Tá doido. Cadê? Que é o Bichette, foi ele que me deu esse Pokémon lendário aqui. Cadê ele? O bicho é rico demais. Que é isso aqui, mano? Que demônio é esse? Não, Salamence, entendi. Como assim? Eu não tô aceitando ela. Meu Deus, tá rodopia, é baú. Erro. Vem pro duelo, maluco! Quem quer vir pro duelo? Ah, tá tudo é bugado, esse trem aqui, mano. Que isso? Tá tudo bugado isso aqui, mano. Eu não tô entendendo mais nada aqui. Cadê? Quem quer vir pro duelo? Então vem pro X1, maluco. Cadê o cara? Vem pro X1! Ah, não vale, cara. O meu bagulho é level 70, cara. O cara tem um Salamence level... Opa, fião! Opa, fião! Se eu atacar primeiro, eu ganho. Que ele tá contra um Salamancer contra um Articuno? Ô, tu tá brincando também com ele, né? Ah, não, velho. Ah, não, aí ele pega, aí ele apela, velho. O cara tem Pokémon level 100. Mas esse aqui eu também ganhei, galera. Então nem sei se, ó, tem um River Rat. Acho que eu dou hit kill no Megazone. Talvez eu dê hit kill nele. Falei? Ai. Deixa eu dar um Farm Tower. E beleza. É, bugou. Não sei o que tá acontecendo aqui. Sei que eu tô... Vem por ela, maluco. Ô, tecnicamente eu ganhei, mano. Como assim, velho? O cara tem um Charizard negão. Que isso? Que trem louco é esse? Tem que dar um overwrap. Nego drama. Faz todo sentido, velho. Infernape. Acho que o Wind Attack vai dar bastante dano nele. Sabia. Ganhei. Chora pro meu Charizard! Ah, o cara apelou pro Mewtwo, velho. Ah, velho. Chora.
Ah, eu ia ganhar se eu tivesse esse Pokémon. Ah, velho. Poxa, tio. Você apelou, amigo. Eu só tinha dois Pokémon. Mas o que é um X1? Vamos pro X1. Ailton. Ailton! Outro é o Wilton! Outro é o Wilton! Vai ter um Poliwag, tá ligado? Poliwag é bom, velho. O Pokémon evoluído ele fica forte pra caramba. Ou já tá na evolução dele? Ah, já tá na evolução dele. E beleza? Porque eu tenho só dois Pokémon, tá ligado? Então isso meio que é triste. Ah, bom, é que tipo, ganhei esses dois Pokémon. Tiranitar. Tiranitar ele dá um Ice também, ele já. Já chora! Ou eu choro, né? Na verdade, acho que é mais. Eu não tenho Pokémon lutador, cara. Ah, vai tomar banho! Ah, mano, eu tô fraquinho ainda. Deixa eu andar aqui. Meu Deus! Tô fraquinho. Quem quer mais pro duelo? Mais... Último duelo! Último duelo! Último duelo. Quem que vai vir pro último duelo? Quem que é? Ah, esse filho da mãe tem. O cara vai apelar com o Nego Drama, mano. O Nego Drama vai tomar só um Ice na frente pra ficar ligado. Foi. Cadê o Mega. Não, aí complica a minha vida, né, meu amigo? Só o cara tem o Mewtwo. Esse filho da mãe tem o Mewtwo. Ele leva Hitkill aqui, mas ele tem o Mewtwo. E como é que a gente mata um Mewtwo de Hitkill? Não tem como. Não, cara, esse é o Salamancer. Que louco, tio! Como que tem Salamancer? É um pipinão. É um pipinão gigante. O que aconteceu? Bugou? O que aconteceu, velho? Ih, bugou. Ah, não, bugou não. Mano, o problema. Nossa, calma aí. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo aqui? Saiu um golpe que não era pra sair. O que tá acontecendo? Deixa eu dar um Wind Attack. Não, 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 Wind Attack não, Heavy Metal. Só que não vou ganhar dele porque eu. Enfim, eu devia ter começado com esse aqui. Ah, deu bom. Será que tem mais um último duelo? Será que tem mais um último duelo? Quem que é? O Gugu. O último duelo vai ser com o Gugu. Vamos lá, cadê? Cadê? Aqui. Beleza, último duelo, galera, só pra nós finalizar. Nós tudo aqui, finalizar tudo isso aqui. Já vamos começar aqui no, nesse mil dele, que na verdade não é um mil. É apenas um date. Cadê? Nossa senhora! Ah, mas os caras são muito apelão, velho. Os caras têm que ser mais humilde comigo. Não vale, mano. Os caras não são humildes, velho. Não são humildes. Vocês vão ver, mano. Mano, tem que ser humilde. Olha o cara, tem um zumbi. Aqui é bem fácil fazer zumbi, é só tacar na lava. Mas enfim, galerinha, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado e entendido dessa nova série que eu quero trazer pro canal. Se você estava com vontade de jogar Pokémon, tá aí um servidor pra você estar jogando. É um servidor bacana, 1.7.10, e dá pra original e pra pirata também. Então você pode estar vindo jogar aqui, a galerinha bacana. É muito fácil. Se você quiser upar, é só dar barra lugares. Você vai pra todos os lugares. Tem a sua casinha, tem o duelo. E tem várias coisas, e sempre tem evento. Até então, acho que hoje, desde que eu tava aqui, já teve um eventos. Então, tipo, os ADM também sempre estão online. Eles sempre tiram dúvida pra vocês. Tem vários staff online. Então você nunca vai ficar com dúvida aqui nesse servidor. E lembrando que sempre possível, nos campeonatinhos que eu fazer, eu vou estar tentando trazer algum prêmio pra vocês. Provavelmente eu consiga. Porque, né? Porque eu faço assim, ó, mano, entendeu? É basicamente isso. Então, se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu like. Dê uma olhada nessa descrição, pelo amor de Deus. E venha jogar aqui comigo. Belezinha? Eu te aguardo aqui. Aquele abraço. Eu vou nessa. Falou e fui.